pegar um navio da gente, tem que ter muita força, também nem assim não. E pegar uma jangada, um negócio desse aí, não leva não. Eu acho. Olha, vem vindo pra cá lá. Eu nunca tinha visto isso. Eu também nunca tinha visto, não é? Vem vindo rápido pra cá. É. A filha deve fazer, eu acho. Eu já tô no Instagram, todo mundo. Tu vê uma mulher falando que Se chegar aqui e pegar areia, hein? E os caras aí, só lá, ó, sem fazer porra nenhuma. Quem? Mas tá todo mundo olhando, rapaz, tá todo mundo vendo já. Ninguém viu. Viu sim. Olha o pessoal dizendo aí. Nossa, eu nunca tinha visto um negócio desse na minha vida. Todo mundo tá olhando. Olha aí todo mundo olhando, ó, tirando foto.